Olá rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Pardalzada chegando, sempre falando de futebol, sempre falando da parte tática e eu sei que é um momento que muitas sugestões vêm sendo dadas aqui no chat, nas lives. Ah, bota o Pedro Rocha de centroavante, ah, muda o esquema tático, volta a jogar num 4-2-3-1, esquema que é, reinou ali por boa parte da passagem do Antônio e por boa parte da temporada do Atlético. na ah, é, pô, sei lá, bota o Terães mais à frente, tem gente que, que concorda com isso, bota, sei lá, quem na zaga. E hoje que a gente vai debater uma questão que eu acho que faz muito sentido. Muitas dessas sugestões eu não concordo, mas essa eu acho que pode trazer uma alternativa muito válida para a equipe do Atlético nesse momento de entendimento, nesse momento de realmente você testar situações para um momento mais sério da temporada, que é quando a gente for enfrentar o Flamengo, que já é semana que vem, então essa esse teste ele precisa acontecer rápido eu acho que é um teste que faz muito sentido e principalmente para a final da Copa Sul-Americana que é o nosso grande jogo da temporada o jogo que vai carimbar se realmente foi uma temporada histórica se realmente foi uma temporada para a gente lembrar para sempre ou uma temporada que... que vai ficar com gosto de frustração na boca então é o que eu falo o Atlético precisa chegar em montevidéu não com o plano A mas com o plano A B C D e E beleza então vamos, vamos trocar uma ideia sobre o que eu quero trazer aqui para vocês. Vocês já viram no chat, vocês já viram na thumb, mas a gente vai falar sobre Abner e Pedrinho, dois laterais esquerdos que, na teoria, são concorrentes, disputam a vaga daquela ala pela esquerda ali. Acho que hoje não existe nem disputa. O Abner é titular absoluto, mas o Pedrinho vem de bons jogos. E já é algo que eu penso e, e tento trazer aqui há muito tempo. Eu acho que é um desperdício para Um jogador como o Abner se resumia apenas a um ala pelo lado esquerdo. Eu acho que o Abner é um jogador com capacidade criativa suficiente e com qualidade suficiente para jogar em outros setores do campo onde possa é, potencializar esse lado criativo, esse lado cerebral, porque eu acho que no final das contas o Abner é um meia jogando por ali, sabe? Então. Se ele não tiver tantos compromissos defensivos, se ele não ficar é, tendo que marcar ponta a todo momento, se ele se preocupar mais para atacar, eu acho que a gente vai ver um Abner crescendo e crescendo bastante. E ao lado desse fator que eu acho que faz muito sentido e, e que eu já incentivo aqui há bastante tempo a gente já viu eu sugerindo aqui Nicolas e Abner mas acho que agora chega um jogador capaz de potencializar até esse Abner como volante como meia a gente vai entender a gente vai trazer a pranchetinha aqui para gente debater isso sabe então no final das contas acredito que, que o Pedrinho ele é esse cara de linha de fundo o Pedrinho é esse cara que gera muito jogo O Pedrinho é um cara que já chegou e já conquistou alguns líderes do elenco sim Tive informação que vários jogadores já falaram: cara, como é bom jogar com esse moleque, porque ele sempre dá opção de passe, sempre tá passando, sempre tá ali fazendo aquele papel do, do Lord, né que muita gente é, acredita que é o papel que o lateral tem que fazer, quem tem que construir meio o lateral tem que ser esse cara de ultrapassagem, de profundidade. Então acho que a gente pode pegar dois garotos muito talentosos, que na teoria concorre, que na teoria o Pedrinho chegou para substituir o Abner. E botarem para jogar juntos, sabe? Essa é essa a tese que eu vou tentar aqui mostrar para vocês. O Pedrinho, ele vai continuar ali na, na zona de conforto dele, vai continuar na posição dele, não tem mistério para ninguém. A grande questão para mim é o Abner. Será que o Abner pode ser esse meio-campo? E eu separei alguns números para gente trocar uma ideia aqui, sabe? Primeiro desses números é o seguinte. O Abner é o terceiro que dá mais assistências para gol no Atlético, no Brasileirão. E o terceiro que mais dá assistências para finalização. Então, quando a gente fala de um lado mais criativo do Abner, a gente não tá chutando aqui. A gente realmente tá trazendo é, números que provam que é o cara que consegue arranjar várias soluções. Beleza? Esse é o primeiro ponto. Agora, em relação à questão defensiva. Será que o Abner dá conta de jogar num, num setor onde a bola passa mais? Ou num setor onde você tem a todo momento disputas? O Abner tem uma média de desarmes melhor que os jogadores como Christian, Pedro Henrique, Zé Ivaldo, Cetadini e Thiago Eliano. jogadores que a todo momento estão disputando contra atacante, contra meias do time rival, sabe? Então o Abner já tem esse número muito bom. E o Abner, o Abner intercepta mais que Pedro Henrique, Christian, Cetadini e Eric obviamente eu não estou pegando o número cru, estou pegando o número em média, né? porque não adianta você pegar o um número cru que não faz sentido essa comparação, porque o Abner tem menos jogos que vários ali. o Abner passou o tempo ali nas Olimpíadas acho que são só 16 jogos é, no campeonato brasileiro, mas acho que das possibilidades de mudanças de cenário, talvez o Abner seja o jogador que mais ofereça isso para o Atlético. a gente vai ver no campinho como Abner e Pedrinho podem jogar juntos e podem potencializar Terães e podem potencializar outros beleza? Então segura aí que a gente vai mudar de cenário agora. Então vamos lá. Se esse vídeo sair um pouco atrasado, depois das quatro horas, é que eu baixei esse aplicativo novo aqui para gente brincar de, de tática e eu tô aprendendo a mexer nele ainda. Mas a gente tem tá aqui. A escalação do Atlético. Santos no gol aqui de azul. Até esqueci de botar o nome do Santos aqui. Vou até clicar e botar agora. Santos. Aplicativo é bom, mané. Aí, Zé Ivaldo, Thiago Heleno, Pedro Henrique na zaga. O Zé sendo... O Zé sendo esse jogador pela esquerda, né? A gente precisa ficar muito atento pelo, pelo lado esquerdo. Aí você tem... É Richard, e Eric de volante, Marcinho, e Abner de ala, o Pedrinho tá ali do lado, com a te, com a camisa de reserva, Terence, Nicão e Bissoli, sabe? Então é, é o Atlético titular na teoria. Qual é o cenário que a gente poderia ver o Abner numa situação diferente? Acho que para mim é claro, seria o Abner concorrendo aqui com o Richard, sabe? E o Pedrinho assumindo essa vaga aqui na lateral o Abner concorrendo com o Acho que são essas duas posições que poderiam ficar claras aqui de, de aproveitamento do Abner. Porque eu acho que seria um desperdício maior ainda você pensar em botar o Abner como um lateral base ou como um zagueiro que, que faz essa, essa funcionalidade. Como a gente falou, o Abner tem números muito bons defensivos no meio campo. Então, na teoria, seria isso aqui. Uma primeira tentativa. Sai o Richard do time, o Abner assume, fixa aqui aí você teria o que você teria essa bola chegando de maneira mais, mais suave da defesa porque calma aí fica aí Richard é porque o Zé passaria a bola aqui pro Abner. essa bola ela chegaria de maneira muito mais suave no meio campo com um jogador que sabe muito mais o que fazer com essa bola, sabe? Então, no final das contas, acho que é um mérito você também começar essa jogada de maneira melhor a partir da primeira quebrada de linha. E o Abner, ao receber essa bola, ao... deixa eu botar a bola aqui numa zona de passe frontal, de passe para frente do Abner, ele teria ou o Pedrinho passando aqui como uma flecha, o Pedrinho fazendo a todo momento esse movimento aqui de vai volta, vai e volta, mas chegando ao fundo, tendo essa possibilidade. Sabe, então fixa aqui Pedrinho e o Terence também se movimentando aqui por essa zona esquerda, sempre tentando ocupar essa entrelinha entre zagueiros e, e defensores. A bola chegaria no Terence. o Terence finalizaria, o Terence tentaria procurar o Bissoli. Eu acho que o Abner, como volante, a capacidade de conexão entre esses três jogadores, e você pode pensar num cenário, calma aí, fixa, aí você pode pensar num cenário até de um Zé subindo mais, em algum momento até de um Fasson. Eu acho que, que a capacidade de diálogo desse setor aqui, ela aumenta muito a partir do Abner. E o Abner, por exemplo, é um jogador que, que pode tentar inversões de bola, sabe, inversões de bola buscando Marcinho do outro lado, buscando Ricão. Então eu acho que esse quadrado que, que muita gente pode falar que não é tão qualificado, mas eu acho que que é qualificado. Eu acho que ele ganha mais com a saída do Richard e a entrada do Abner nesse quadrado, sabe? E o Pedrinho fica aqui intacto. O Pedrinho fica aqui intacto. Porque é nosso nosso jogador ali, monossituacional. Só tá ali nessa situação de ocupação de corrido. Então, pensa aqui nesse quadrado. Teria mais, é, mais qualidade com o Richard ou com o Abner? Deixa eu até deixa eu até circular aqui, cara. Pra gente. Pra gente entender o que eu tô falando. Qual quadrado que eu tô falando? Não, calma. Aqui, esse quadrado aqui, velho. Esse quadrado aqui. Tá ligado? A partir desse quadrado aqui. É. A gente tem que ter muita qualidade aqui, porque é naturalmente onde a bola vai circular mais. Sabe? Por isso que eu cogito o Abner como volante e acho que faz bastante sentido. Mas a gente tem uma situação que a gente precisa lembrar, tá? A gente tem uma situação que a gente precisa lembrar. O Teran sai todo jogo. O Terens é um jogador que fisicamente. Ele, ele não é ele não é estável o suficiente para a gente pensar num terãs, é capaz de, de aguentar mil partidas. Ainda mais numa partida que se exige muito. Então, ao invés de pensar, por exemplo, num Pedro Rocha, a gente pode pensar na entrada do Pedrinho. Aí você tira o Terãs, que é uma substituição já óbvia, e traz o Abner press entre linha. Que você vai botar o Abner numa condição de criar jogadas. De uma proximidade maior com o Unicão, que é um jogador que potencializa quem está do lado dele. E o Abner, a todo momento, ele pode fazer algo que ele já faz bem, que é sair desse quadrado e entrar na área. O Abner já tem alguns bons gols entrando na área. Não estou falando que vai ser uma movimentação clara, mas em algum momento você pode ter o Abner como um segundo atacante aqui, de muita participação. O Unicão a sabe? E você tem aqui também. É, e você tem aqui também a participação dos seus alas. O Marcinho chegando até a linha de fundo, o Pedrinho também sendo um jogador que ocupa esse corredor, e, e, e o Abner trabalhando nessa zona aqui, com, é, concorrendo com os zagueiros. Eu acho que o Abner tem essa capacidade física realmente de concorrer com os zagueiros. Agora Nicão fica mais responsável por, por esse lado direito, as ações ofensivas por esse lado direito. Em algum momento a gente vai ver o Nicão abrindo. E o Marcinho afunilando, algo que acontece bastante também. O Marcinho vindo buscar jogo. O Eric ocupando uma zona de, de frequentar e, e passear por essa parte mais ofensiva do campo. Mas acho que o Marcinho também é outro jogador que poderia estar ocupando esse tipo de situação. E acho que é um dos motivos do Marcinho ser titular. O maior leque de opções que ele, ele traz para o time, além do Kelvin. Mas isso não é papo para hoje. O papo é esse aqui. Então, se a gente falou que jogando de volante ele tem uma capacidade de conectar melhor, eu acho que jogando nesse lado ele tem uma capacidade de de entrar na área, uma capacidade de, de organização melhor. O Abner, como a gente falou, é um cara que cria muitas chances. É um cara que cria muitas chances de finalização e muitas chances de gol. Então pode ser mais uma possibilidade também de em algum momento você trazer o Abner para essa zona central, traz o Bissoli e o Nicão entra na área. Você pode ter esse essa, esse diferenciamento, sabe? Não deixar só o Nicão como essa peça criativa. Que a gente já fez aquele vídeo falando sobre quem pensa e quem corre. E a gente definiu que, que o Nicão é o cara mais cerebral da equipe. E, e trazendo o Terãs de novo para a conversa, eu não vejo o Terange como esse cara tão cerebral, sabe? Apesar de vir buscar jogo, conseguir flutuar muito bem, eu vejo o Terange nos seus melhores momentos. Entrando na área, sendo um enganche, sendo um segundo atacante. Posicionamento para mim do Terãs é esse aqui, o aqui. Você tira o Abner agora da conversa e traz o Nicão. Então acho que com o Terãs você não tem tanta criatividade do que você teria naturalmente com o Abner, sabe? E repetindo é, o Pedrinho a todo momento aqui, ocupando esse espaço de, de vai e volta, vai e volta, entra na área, faz diagonal, sabe? Você pode tirar também o Bissoli. Você pode tirar também o Bissolli e você traz o Terãs aqui para uma zona mais avançada. Então você teria Abner, Nicão, Terãs fazendo um, um, um trio mais ofensivo, sabe? É, só acho que a gente tem que explorar melhor uma peça que nos oferece mais, sabe? É, como o Nikão tenta sempre estar na zona de conforto dele. E zona de conforto não é um tema negativo, muito pelo contrário. Zona de conforto é onde o Nicão se sente mais confortável. O Terãs é a mesma coisa. Eu acho que, que a gente pode inventar mais situações. Acho que a gente pode tirar da cartola mais situações através dessa dupla aqui. Abner e Pedrinho. Além do, do fato que a gente ainda não falou, né? As interações entre os dois podem dar muito certo. Em vários momentos a gente já vê Terãs e Abner trabalhando juntos e, e essa troca. Rendendo milhares de, de possibilidades a troca Abner e Pedrinho, ou já que o Abner conhece da posição, ela pode abrir mais possibilidades ainda. Mas, repetindo, não é algo que eu vejo, por exemplo, começando uma final de Sul-Americana. É uma possibilidade. Precisa ser testada antes. Precisa ser testada no jogo do brasileiro. Acho que o Valentim ele está num momento de testes. Sabe? Não adianta também a gente cobrar do Valentim é, que ele fique só com essa escalação. Ter um trabalho de não ruptura também não é não mudar nada. Acho que o Valentim tem essa autonomia de, de conseguir buscar situações diferentes, sabe? Então, no final das contas, acho que, que de todos os jogadores titulares, mais do que Nicão, mais do que Terence, talvez o Abner seja o jogador que ofereça mais essa capacidade de... De mudar cenários. Mas essa capacidade de, de alternância de posições, alternância de funções. Pode ser um volante, pode ser um meia, pode ser um jogador de, de, de lado de campo, sabe? Então é, incentivar, incentivar a ver o futebol fora da caixinha, incentivar a ver o futebol de maneira mais ampla, ver a característica dos seus jogadores de maneira mais ampla. Beleza, pessoal? Tamo junto a nós, espero que tenham gostado, tentando cada vez mais trazer. Conteúdos novos, ferramentas novas para a gente debater aqui. Valeu? Era isso.